um prazer a gente poder estar mais uma vez na feira hospitalar, né, onde nós podemos participar em 6 anos consecutivos. Nós entramos nessa área devido à necessidade do mercado, principalmente dos fabricantes de traumatologia, onde nós lançamos os estojos para os kits cirúrgicos. Nesse evento nós estamos lançando 3 novos tamanhos de estojos para acomodar os instrumentais cirúrgicos, também como estojo para câmeras de videocirurgias e afins.